cenário é este nas artérias da cidade de Maputo. Se não há buracos, há carros nos passeios que impossibilitam a transitabilidade tranquila de pessoas com deficiência físico-motora e pessoas com deficiência visual. Na verdade, os passeios em si estão muito destruídos e entramos nas covas. Às vezes há valas já abertas ali e aquelas covas não foram cobertas. E quando a gente caminha, a bengala não vê, como muitos pensam. Quando a gente caminha, eu posso bater para o lado esquerdo. Enquanto no lado direito, a um passo, posso entrar numa cova. E isso acaba nos causando, além de uma deficiência, duas, porque acabamos torcendo o pé. Laurentina Matimbe é um exemplo do risco de caminhar em lugares sem acessibilidade para pessoas com deficiência. Ela torceu o pé por duas vezes. Só estão a ver e eu a caminhar, e quando subo outro pé ficou do outro lado e acabei entrando numa vala e torci o pé. E da segunda vez foi mesmo no passeio onde estava cheio de covas, pedras. Bati-me com uma das pedras e acabei me aleijando o pé. Acessibilidade não significa eliminar barreiras, mas permite que as pessoas com deficiência tenham condições de andar com autonomia nos espaços públicos, fato que não se verifica, por exemplo, quando viaturas estão estacionadas nos passeios ou quando vendedores exercem a sua atividade nestes locais. Às vezes nós temos que entrar na estrada, andarmos junto com os carros, porque os próprios carros estão estacionados nos passeios. Então, nós somos obrigados a entrar na estrada, a caminhar na estrada, com aquele todo o perigo. Estamos perante a violação de duas posturas, a postura sobre a ocupação de espaço e a postura sobre a venda ambulante em lugares fixos, porque os passeios não foram concebidos para venda, mas sim para a transitabilidade de peões agora. De facto, temos muitos casos em que as viaturas estacionam sobre os passeios, impedindo a transitabilidade dos peões, que muitos desses peões locomovem-se através de carrinhos, são deficientes. E o que está em causa aqui, não obstante termos esta problemática, porque há problemas certos de espaço de estacionamento, estamos cientes disso, mas também o estacionamento sobre o passeio é uma outra irregularidade. Há casos em que nós ponderamos certos casos, em que as viaturas estacionam sobre o passeio, obstruindo totalmente o passeio. Para esses casos, nós rebocamos a viatura, bloqueamos e rebocamos caso o proprietário não esteja no local. Alguns edifícios da cidade de Maputo já trabalham na busca de soluções com vista a garantir acessibilidade para pessoas com deficiência. O primeiro cartório da cidade de Maputo, como podem ver, não tem acessibilidade. As escadas que dificultam a transitabilidade ou a mobilidade de pessoas com deficiência físico-motora. Então, a instituição, o que fez de alternativa é a campainha, não é? Que toca essa campainha e vem um agente para atender qualquer que seja pessoa com deficiência que tenha que resolver alguns assuntos aqui no primeiro cartório a nível da cidade de Maputo. Mas, em geral, o acesso aos serviços públicos básicos e fáceis continua a ser um problema. O transporte é um exemplo mais comum. Eu não tenho muita força nos braços. Alguém tem que acompanhar até a paragem. Eu apanho a chapa, eu dou sinal ao meu colega, ele fica à minha espera na paragem, eu desço e juntos vamos ao trabalho. Fim de tarde, a rotina é a mesma. Porém, não é tão fácil como podem parecer. Micael revela que paga a passagem a dobrar, ou seja, paga para ela e para a sua cadeira de rodas. Nem todos que aceitam levar um cadeirante. Quando vem, é cadeirante, tem que levar ela e a cadeira, vai ocupar muito espaço. E quando é assim, eu todo santo dia tenho que pagar a minha cadeira e a minha pessoa. Acaba sendo puxado no valor. Isso, os transportes que mais facilitam para mim são os vulgos chapa 100. Porque os semicoletivos, os TPMs, é complicado porque não tem elevador, é muito alto, eu não consigo entrar. E por vezes, por mais que seja alguém apoiar-me, levar ao colo, é complicado levar comigo ao colo porque os degraus são muito elevados.
Joshua Lai, porta-voz da Polícia Municipal de Maputo, explica que a lei penaliza casos de dupla cobrança. Duplas cobranças numa única rota, isto é uma infração, está prevista na postura de trânsito. E essas medidas podem ser drásticas, porque em alguns casos podem culminar mesmo com o parqueamento da viatura até a responsabilização do condutor pela infração que ele cometeu. Tudo o que as pessoas com deficiência querem é a redução da dependência no acesso a estes serviços. Pedia eu com que tentassem reabilitar os nossos passeios. Eu sei que não é do dia para a noite, mas aos poucos minimizar essa situação, porque nós estamos a passar muito mal. Apelava mesmo que fizesse alguma coisa por nós. Já estamos a trabalhar com o Ministério das Obras Públicas e com os outros. Há muitas aplicações que nós temos estado a fazer, principalmente no que diz respeito à acessibilidade. Para nós, a componente da acessibilidade é muito importante. Nas novas obras que têm estado a acontecer, temos estado a fazer, a interagir com as obras públicas para que não admitam que hajam obras, pelo menos as obras atuais, que não tenham acessibilidade. Mas também temos a componente de correção. As obras que não estão sendo, as casas antigas que precisam de ter a correção. Mas aqui temos que ter em conta a componente dos prazos, a implementação dos prazos que devem ser cumpridas. E aqui são convidados todos os atores, porque enquanto nós fazemos as políticas e a implementação, os atores de cumprimento dos prazos também devem agir.